Deuteronômio, capítulo 6, os versículos 1 e 2. Estes, pois, são os mandamentos, os estatutos e os juízos que mandou o Senhor, vosso Deus, para vos ensinar, para que o fizesseis na terra a quem passais a possuir, para que temas ao Senhor teu Deus e guarde todos os seus estatutos e mandamentos que eu te ordeno, tu, teu filho e o filho de teu filho, todos os dias da tua vida, e que teus dias sejam prolongados. A Bíblia é o nosso manual de fé e conduta cristã.